O João acabou de me ligar, tá todo nervoso querendo saber do contrato com a construtora. Peraí, você não contou pro João que eu tô à frente das negociações, contou? Não, claro que não, né? Eu disse pra ele que eu tava estudando as propostas, que tinha umas duas ou três que eram fortes candidatos, enfim. Aí ele ficou todo nervoso, disse que eu não podia demorar tanto. Calma, calma, tá tudo sob controle. Mas o prazo é apertado e a gente não fechou com nenhuma ainda. A gente fechou. Aqui, ó. Ah, por que você não falou logo? Me deixou aqui em pânico, assim, toda nervosa? Eu gosto de deixar as mulheres tensas, é isso. E conseguiu. Osvaldo, você fechou com a empresa mais cara de todas que mandaram orçamento? Que história é essa? Eu me sentir como alguém estivesse me vigiando o tempo todo. Ai. Ai, Bogomil, não fala isso. Não brinca assim que eu tenho medo dessas coisas, ok? Ah. Mas você devia ter pensado nisso antes de fuxicar a vida dos outros, né, Domingo? Ô, Fernandinho, não tem ninguém aqui falando com você, tá? O meu assunto é com o Bogomil, ele já me perdoa, então tá tudo tranquilo, ok? Param de brigar! A discórdia, esse é um prato cheio para o inimigo. Ah, inimigo. Agora tem inimigo. Que inimigo, Bogomil? Tá maluco? Você vai ficar com medo agora de um Zé Mané qualquer? Isso porque somos 4 contra 1, ó. É verdade, Marcelo, você tem razão. Até eu, que tava super tranquilo, que não tava levando fé nessa história, já tava entrando em paranoia, gente. Agora eu tô super tranquilo. É, eu também acho isso uma palhaçada, entendeu? Eu também tô tranquila, vamos relaxar então, né? Olha ele aí! Isso tá ficando ridículo, olha ele aí! É o telefone, você acha que ele sabe onde a gente tá, Bogomil? Ah, vai ver que ele é uma super espinha. Ah, que besteira, cara, para com isso. Alô? Alô? Bogomil, é você? Não! Não ser eu! Não ser eu! Eu encontrei você, Bogomil! Gente, e agora? O que a gente faz? Em primeiro lugar, a gente tem que manter a calma, né? Marina, tem um minutinho? Pra você? Nem um segundo. Por favor, rapidinho, vem cá. Olha isso. Que é isso? É uma matéria, uma série de motivos pra você se afastar desse Arthur Montenegro. E aí, Marina? Tá. Já li a matéria, Caio. E daí? Como assim, daí? Esse cara tá queimadaço. As agências não querem trabalhar com ele. As modelos não querem ver esse cara pintado. Ah, Caio, e você acreditou nisso? Isso aqui deve ser mais uma fofoca desses sites aí de baixo. Tá maluca, Marina? Esse cara é jogo duro. Esse cara é um 7-1. Sabe o que eu acho? Você tá com ciúmes. Tô com ciúmes, admito. E daí? A questão não é essa. Tô querendo te proteger, só. Me proteger? De quem, Caio? De um cara bem-sucedido que quer me levar pra uma festa hoje à noite pra me apresentar a nata da moda internacional? Se preocupa, não. Tô em ótimas mãos, tá? Você que sabe. Mesmo contra a sua vontade, eu vou estar por perto. Como assim dinheiro não importa, Osvaldo? Isso é a primeira coisa que todo mundo repara quando compara os orçamentos. É por isso que tem muita obra mal feita por aí. Fica economizando e se esquece da qualidade do serviço. Ah, eu espero que esse seu argumento convença a opinião pública, viu? Porque eu não sei se você lembra, mas a gente trabalha com o dinheiro dos outros. Fica tranquila. O ambulatório vai ser um sucesso, vai ser referência no país. Ninguém vai poder reclamar de nada. Olha, eu ainda acho melhor a gente falar com o Dr. João. Não. Olha só, deixa o João fora disso, porque ele não entende dessas coisas. Deixa ele cuidar dos pacientes dele, tá ok? Tem certeza? Tenho certeza, ele é meu irmão, eu sei o que eu tô fazendo. Vem cá. Pega essa canetinha, pega o contrato e assina, vai. Ai, peraí, Osvaldo. Você tá muito estressada, Aurélia. Quem sabe a gente não sai pra jantar hoje à noite em comemoração. Acho uma boa ideia. Na verdade, o Arthur me assusta um pouco, sabe? Não, eu não sei como é que um gato daquele pode assustar alguém, Marina. Pois é, também não sei explicar o que acontece, não. Eu acho que é porque eu... Por causa do jeito que ele me olha, sabe? Eu me sinto indefesa, insegura quando eu tô perto dele. Olha, eu vou morrer sem entender, mas tudo bem. Se o cara te faz mal, você tem que desencanar mesmo. Ainda mais depois daquelas coisas que o Caio te falou. Ah, não. Por favor, né, Felipe? O Caio tá exagerando. Me afastar do menino por causa de um site de fofoca? É um pouquinho demais, né? Não, pera, deixa eu entender. Então isso quer dizer que você vai à festa com ele? De repente, o Arthur é um cara super bacana e eu tô perdendo tempo com esse monte de paranoia na cabeça.